exclusivamente para Super Nintendo. Você entrará na pele de Sr. Wilson Ronaldo para salvar os seus amigos em um mundo de doces dominado por monstros terríveis. Saltará nas paredes para desviar de obstáculos. Irá se deslumbrar com gráficos que só o 16 bits podem fazer. Enfrentará robôs que roubam rabos. Isto é incrível. Irá perder sua sanidade no mundo obscuro de Glaunted. Mas nem tudo está perdido, pois você tem a ajuda da bolachinha Voa Voa. Derrotará monstros enormes, tridimensionais e assustadores. Correr em alta velocidade contra o tempo. Destruir uma placa do YouTube perseguidora. Todo tipo de aventura que você só encontra em cartuchito para Super Nintendo. Agora você está jogando com poder, super poder!